Brastemp pulando na hora de centrifugar a roupa. Ela está com defeito. E vamos mostrar aqui ela iniciando o pula-pula e onde está o defeito e mostrar a correção do defeito aqui. Deixar uma dica aí para você que acompanha o nosso canal. Valeu, gente! Então ela vai iniciar a centrifugação aqui. Ela vai partir e vai pular. Eu vou ter que correr e desligar. Desligar, né? Então tá aí, você que acompanha o nosso canal, dá um ok para nós aí, se você gostar desse vídeo no final dele. Acompanhe até o final, o vídeo vai ser rápido. E a gente agradece aí para aumentar os nossos inscritos aí. Então ela já vai partir. E ela vai dar um bom salto aí. Viu aí? Tá saltando. Ela vai saltar mais. Eu não vou deixar. Desliguei. Vou dar um pause aqui. Beleza? Então já soltamos aqui a tampa na parte de trás. Ela quebrou o tirante aqui, ó, do estabilizador, da arte do estabilizador. Então nós vamos trocar aqui, ou seja, vamos retirar as outras três, porque com três funcionando e essa daqui quebrada, ela vai pular. Então vamos soltar as outras três e ela vai funcionar normalmente. Aí é só depois fazer a substituição e comprar 4 dessa daqui. Beleza, gente? Pessoal, agora nós vamos aguardar aqui então ela partir sem os tirantes. Esses tirantes aqui, ó. Partiu sem os tirantes. Pronto, resolvido. Vamos dar um pause aqui para mostrar como você vai encaixar isso aqui na haste do estabilizador, dos amortecedores, ok? Aí, ó, segunda partida, tá ok. Vou desligar. Aqui, ó, nós vamos colocar aqui, ó, e rodar ela para cá. Rodei. Agora ela vai encaixar aqui, é fácil. Ela entra fácil. Aqui, ó. É isso aí. Tranquilo? Então aqui está o amortecedor, o tirante do amortecedor, a haste do amortecedor. E aqui está a pecinha que está fazendo a máquina pular, saltar igual um cabritinho. Se você gostou aí, dá um ok, se inscreve no nosso canal. Até o próximo vídeo. Então,